Amigo Manuel Dias, do Caneta Vídeo Amador, quero-vos desejar uma boa Páscoa, especialmente para todos os meus novos subscribers, todos os subscribers do meu canal. A razão que digo novos, nos últimos dois meses, especialmente depois do Carnaval, tenho tido muitos subscribers, comments de outros países. Agradeço que ponham e que deitam a dizer de onde é que são, isso ajuda eu a saber, portanto, onde é que vivem, mostra que tem portugueses, especialmente açorianos, a viver em todo o mundo. Recebi novas mensagens e subscribers da cidade de Quebec, uma linda cidade que é no Canadá, da cidade de Seattle, de Washington, aqui nos Estados Unidos. Parece-me que é um senhor, não nomei nomes para não me esquecer, e são muitos, podia escrever, mas são muitos. Recebi também uma mensagem da Bélgica, não sabia que tinha terceirense, ele é, portanto, da terceira, e vive na Bélgica, e vê o meu canal. Enfim, por todos que... todo o mundo, quero-vos desejar uma boa Páscoa a todos os meus ouvintes e telespectadores do meu canal. Também aos meus colegas de YouTube, portanto, os meus colegas produtores dos canais de YouTube, não vou nomear nomes porque são muitos, tanto na terceira, nos Açores, espalhados pelo mundo inteiro, incluindo os meus colegas daqui de Califórnia, desde o norte, aqui do centro e do sul de Califórnia, que também fazem YouTube, que ajudam, como eu, a levar as nossas tradições a todo o mundo. Desejo a eles uma boa Páscoa. E... daqui da minha família, da equipe de produção de Caneta de Vídeo, eu, Manuel Dias, produtor do canal, seja uma boa Páscoa, Jesus ressuscitado em vossas casas, traga muita paz, muito amor, especialmente a paz para o mundo que a gente precisa e que entre nos vossos corações. Para que a gente seja humildes e mais amigos uns com os outros, que é o que o mundo está a precisar. Desde aqui de Visalia, portanto, do estado de Califórnia, um abraço, como sempre, para todo o mundo, com muita saúde, paz e amor. Vos deseja este vosso amigo Manuel Dias Caneta. Olá, amigos do Caneta Video. Meu nome é Avery. Muito obrigado. I love you all.